Em família defendemos a vida. Com este tema aconteceu de 1º a 7 de outubro a Semana Nacional da Vida. No dia 8 foi celebrado o Dia do Nascituro. É uma promoção da Comissão Episcopal Pastoral Vida e Família da CNBB e realização das 46 paróquias da Diocese de Palmas Francisco Beltrão. A nível diocesano, muitas paróquias estiveram conosco rezando a hora do terço, a hora do Ângelus nas praças, né? E em sequência a missa. E muitas paróquias também tiveram palestra, visita às escolas, visita ao lar dos idosos, visita também às penitenciárias. Desde o dia 1º até hoje, o dia do nascituro, podemos dizer que toda a diocese esteve unida em pensamento, sempre em oração, buscando sim dizer que nós somos a favor da vida. A Semana Nacional da Vida e o Dia do Nascituro objetivou conscientizar as mães, casais, famílias e a sociedade sobre os cuidados com as crianças e a valorização da vida. A vida é sagrada, a vida é um dom de Deus, desde a sua concepção até a sua morte natural, o seu fim natural. Então a CNBB, através das dioceses, muitos organismos pastorais, movimentos, todos envolvidos nestes dias, exatamente porque nós queremos salvar a vida, dar a vida dignidade, dar às mães essa catequese da importância que tem da preservação da sua criança, não importando a sua condição, o seu estado. Ou seja, nós precisamos cuidar. E isso, acredito que é o que nós estamos fazendo aqui, não só rezando, protegendo os nascituros, mas também conscientizando os adultos, a sociedade, as instituições e também a juventude, que muitas vezes por uma onda, por ideologias, acham que tem liberdade, que somente as pessoas podem nascer na sua concepção de perfeição, ou como as pessoas fossem somente para utilidade, porque são perfeitas no corpo. Então todo ser humano merece uma chance, e a chance é vida, a vida é a grande chance. Deus não nos deu o direito, em hipótese alguma, tirarmos a vida de quem quer que seja. Para o casal Rafael dos Santos e a gestante Daniela Ecker, o dia do nascituro foi um momento especial para celebrar e defender a vida das crianças que estão por nascer. Um dia muito especial, porque estar gestando uma criança é muito bom, a gente se sente especial e sabe que é uma vida que está aqui dentro. E ter um dia, pessoas que defendem isso com a gente é muito especial. Está nas mãos de Deus definir isso, permitir a vida e trazer ao mundo mais crianças. Então, para a nossa família, o nosso segundo filho, esse aqui é o Gustavo, então vai complementar. Ah, quando nós temos a notícia que vamos ser pais, né? É um momento muito especial, é uma coisa que só quem é pai sabe que a gente está sentindo nesse momento, pela segunda vez. E nós temos, graças a Deus, condições de ter nosso filho do nosso lado, de poder cuidar bem dele, amá-lo muito. E o próximo filho também já é muito amado desde a concepção. É a mesma expectativa, né? O mesmo amor, o mesmo carinho que a gente sente pelo Gustavo para esse neném novo. E saber que tem outras pessoas que são desamparadas e que às vezes não têm a mesma condição que nós temos. E saber que tem a igreja e as pessoas estão lutando por eles também. Sim. É muito especial e muito importante para nós esse dia.